despontando lá fora. Manhã, já é sol, já é hora, e os campos se abrirão em flor. Que é preciso coragem, que a vida é viagem, destino do amor. Abre o peito, coragem, irmão, faz do amor sua imagem, irmão. Quem a vida se entrega, a sorte não nega seu braço, seu chão. Manhã, despontando lá fora. Manhã, já é sol, já é hora, e os campos se abrirão em flor. E é preciso coragem, que a vida é viagem, destino do amor. O rumo, a raça, a roda, o rodeio, o rio, a relva, o risco, a razão. Mas quem a vida se entrega, a sorte não nega seu braço e seu chão. Manhã, despontando lá fora. Manhã, já é sol, já é hora, e os campos se abrirão em flor. Que é preciso coragem, que a vida é viagem. Não, tava no garimpo, não. Tava na cidade de São Zequim do Telex, me deu isso aí. Telegrama do Duda. Do Duda? O que, que ele diz? E chega depois da manhã. Verdade mesmo? Tudo é direito? Ô, mãe, então não sei, viu? Tá escrito aqui, ó. Chego. Ônibus, quinta-feira, Duda. Quinta-feira, depois da manhã. Será possível? Ele vem mesmo. Depois de tanto tempo. Seu irmão já sabe? É, João? Não, não. Vai mostrar pra ele, tá no garimpo. Ah, tô indo. Vai. Mas que é que tu veio gritando aí, feito maluco? Hã? Ah, é. Ah. Chegou o telegrama do Duda. Ele vai vir depois da manhã. Duda? Ele vai vir aqui, mas... Você pode até ler o telegrama. Aí, ó. Duda, é? É. É mesmo, rapaz? Puxa vida! Há quanto tempo eu não vejo aquele safado. Vai ser alegria pros velhos, hein? Já tá tudo até lá chorando de alegria. Mano, vai ser a festança, meu irmão. Vamos fazer pra ir quando ele chegar. Tarde! Essa é seu Juca, seu bom. O que é que ele veio fazer aqui? Alguma coisa não deve ser, né? Você fica calmo, tirão. Tarde! Boa tarde, seu Juca. Como é que vai aí o garimpo, hã? Vai bamboleando muito? Nada. Farinhada quando muito. É. Eu vim aqui pra trazer um recado do Coronel Barros. Ó. Oh. Que recado que é? Ele disse que tem uns gringos aí que quer comprar diamante. E ele disse que quem vender pros gringos vai se dar mal. Quando você diga ao Coronel Barros que a gente vendemos nossas pedras pra quem a gente quer. Fica calmo, geral. Boa tarde, Coronel. Boa. Ah, não sabia que tinha visita. É minha filha Maria de Lara. Chegou ontem do Rio. Muito prazer. Boa tarde, Lourenço. Eu também visto. Oh, boa tarde, Dona Estela. Desculpe, eu pensei que já tinha falado. Quais são as aulas, Lourenço?
senhor sabe qual foi a resposta que o patife do João Coragem mandou? Ele mais o irmão Jerônimo mandaram dizer que vão vender diamante para os gringos ou para quem quiser. Mas eu quero ver alguém vendendo diamante para os gringos. Vou pagar para ver isso. Ô, Juca! Juca Cipó! Desgraçado! Olha o que você se perdeu! Fique descansado, coronel. Eu estou vigilante. Tem homem por todo canto da cidade. Vamos dar um susto no velho. Ele já foi moço e valente, já passou susto em muita gente. Não. Deixa que eu fale com ele, seu Lourenço. É mais um conselho, velho. Um aviso. Pro seu filho deixar de ser besta de vender diamante aos gringos. Vem cá, me ajuda aqui. O que é que a gente faz, Sema? Quando uma mulher tá com isso, que parece que tá morta, mas não tá. Joga água na cara dela, João. Boa ideia, Sema. Excelentíssimo senhor representante da Santa Igreja Católica Apostólica Romana, digníssimas autoridades aqui presentes, povo de Coroado, gente da minha terra! O bom filho a casa torna! Muito bem! Sim, o bom filho a casa torna como na Bíblia! É com o peito cheio de orgulho que recebemos hoje aquele que saiu daqui menino e volta como um homem grande. Ai. O que foi? Ela nem se sentiu mal? Meu Deus, que galo feio. Alguém me bateu? Você tá sozinha, menina? Tô sim. Eu vim correndo lhe contar as novidades da festança que estão fazendo pro Duda lá na cidade. Aí cheguei aqui e encontrei o senhor caído, parecendo morto. Foram os malditos do Escapanga do Barros. Estiveram aqui, Protira. Os homens de Pedro Barros? Vieram me assustar, Protira. Eles se aproveitaram, os malditos. Agora é que eu estou velho e doente. Mas com os meus filhos, eles não têm coragem de fazer isso, não. Tá melhor, moça? Tô, obrigada. Por que esse homem tá gemendo tanto? Só parece que não viram. Era uma purga nele. Ainda por cima bateram nele. Quem bateu nele? Os bandidos de Pedro Barros. O braço era meu, traça dele. Antes de ontem, os homens cismaram que ele engoliu um diamante. Quase mataram ele. Devolveu o que não tinha.
Esse ainda escapou com vida. Mês passado mataram um alugado, só que não queria mais trabalhar para eles. Pedro Barros? É, o maldito Pedro Barros. Tá tudo combinado com vocês, hein? Vocês se espalhem por aí. Não deixe nenhum desconhecido entrar aqui na cidade. Seja lá quem for, vocês prendem, hein? Prende mesmo. Porque os homens do João estão dispostos a qualquer coisa. Vocês entenderam bem a responsabilidade de vocês, não entenderam? Sim, senhor. Sentado-se. Advirto o réu de que deves limitar a responder somente as perguntas. Estou respondendo, sua excelência. O réu conheceu a vítima, Lourenço Dávila? Ah, conheci muito bem, sim, senhor. De acordo com os autos, o réu esteve em casa da vítima no dia em que ocorreu o crime. O réu confirma? Não sei, não, senhor. Eu não sei o dia que foi cometido o crime. Eu estive lá uma vez só, foi mais ou menos uma semana depois que o sem-vergonha do Lourenço Dávila esteve na minha casa e me roubou minha pedra. Advirto o réu de que deve se referir à vítima com mais respeito. Seu Excelência, me desculpe. Mas que o Lourenço Dávila era um grande sem-vergonha, era esse senhor que Deus me perdoe. Silêncio! Silêncio! Homem não pode duvidar de que ele cumpriu os seus propósitos. João Coragem matou o Lourenço Dávila. Isso não é verdade, não, senhor. O senhor está falando um amontoado de mentirada, besteirada aí, ó. Silêncio, senhores. É por isso que eu não queria me entregar na justiça, porque eu sabia que tudo isso ia terminar nessa palhaçada que está aí. Está aí, foi dito e é feito. Advirto o réu novamente de que não tenho o direito de se manifestar. Ora, por que eu não posso me manifestar? Esse jeito aí falando uma boateira contra mim, eu não posso me defender, tenho que ficar calado, uai? Tem-se, senhor. Do contrário, mandarei retirá-lo da sala e o julgamento prosseguirá sem a sua presença. Tá bom. Sim, de acordo com as respostas dos senhores jurados aos quesitos formulados, declaro o réu culpado. Que é? E condeno-o à pena de 20 anos de prisão celular, de acordo com o artigo 121 do Código Penal. Meu filho é inocente, meu Deus do céu! Calma. Mas eu vou dar de calma, calma, mãe. Vai encerrar a sessão do Tribunal do Júri. Fica tranquila, mãe. Fica tranquila. Eu não vou cumprir essa pena, não. Ninguém vai me fazer pagar 20 anos numa prisão por uma coisa que eu não fiz. Eu te juro, filho. Aí tu não fica. A gente sabe o que fazer, João. Tu fala com os homens. Tu dá ordem pra eles. Agora a luta é deles. Aqui por hoje eu faço uma exceção. Você pode falar com eles lá das grades mesmo. Que foi, dona Dal? Eu vim lhe trazer a notícia do nascimento do seu filho. Vixe, mãe do céu. Meu filho nasceu? Hoje, às 5 horas. Deus do céu, mas que notícia boa, gente. É menino? Sim, é menino. Um belo menino. Parabéns. Obrigado, Nadal. Você está ouvindo, gente? Eu já sou pai. Meu filho nasceu. Ô, Falcão dos Infernos, você está ouvindo aí? É, meu filho nasceu! Eu já sou pai, gente. Meu filho nasceu. Olha, vocês podem ir lá na venda tomar todo mundo um trago por minha conta. Eu pago tudo hoje. Até esqueço que vocês é tudo soldado. Puxa vida. Olá. Obrigada por ter aceito o meu convite. Acho que eu ia recusar. Ei, não é um banquete, mas... Não, mas tá muito bom. Puxa vida, bom demais até pra quem não esperava muita coisa. É Diana? O que é que você acha? Não sei não, viu? Diana é que tem muita paciência comigo.
Jana é que me quer. A Dena não tem muita certeza, não. Não, mas pode ter. Não, não tenho, não. Ah, decido, delegado. Ah, eu sou paciente pra burro. Vamos fazer um brinde? Vamos aqui. Bem, a minha liberdade. Ao nosso reencontro. Tchim, tchim. Pega outro cigarro pra mim, por favor. Você tá querendo me embriagar de propósito, né? Ah, que nada. Eu quero ver se você é forte pra bebida. Dizem aí que você não aguenta. Quem foi que disse isso que eu arrebento a cara dele toda? Quem foi? Prova que você aguenta. Seu irmão então perdeu a cabeça. Enfim, o resto você pode imaginar o que aconteceu. Sobe daqui, o senhor também. João, eu fiquei, João. Acredite em mim, João. Some daqui, senhor, também. Some todo mundo daqui. Eu vi. Eu assisti tudo. A polícia teve culpa, mas não tinha toda. Se não fosse os homens que atiraram em Potira, disso eu tenho prova, não foi delegado. Foi um dos homens que queria o diamante. Queria o diamante. O diamante foi a perdição. Mais uma vez, o diamante foi a perdição. Ela foi só o diamante. Não, não foi, João. Era maldade. Foi a desumanidade, foi a falta de amor. Foi só o diamante. João, não tem nada atrás. No entanto, esses dois aí, gente, eles têm tanto amor pra dar. Tanto amor pra dar. Não foi só o diamante. Eu já sei o que eu tenho que fazer. Eu já sei, gente. Tá aqui o meu diamante das entranhas de meu irmão. Tá aqui. Você está vendo? Tá aqui meu diamante. É o diamante do João Coragem. Quem quer ficar rico, que me acompanha. Me acompanha quem quer ficar rico. Vocês não querem ficar rico? Não quer ganhar dinheiro? Me acompanha, gente! Quem quer ficar rico, me acompanha. Exato. Exato. Eu
Só vim aqui para te avisar e dizer que ele vai ser solto daqui a pouco. Bem, eu só queria também me despedir de você. Que Deus lhe perdoe, doutor Rodrigo. Que Deus tenha pena do senhor. E que o senhor encontre paz para sua consciência. Ajudamos mutuamente. A gente precisa muito um do outro, você não acha? Tacando fogo em tudo. Tacou fogo na casa dele, tá atacando agora na cidade de Coroado inteira. Nossa, mãe do céu. Meu Deus do céu, vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Nosso coração e que a gente só vai espalhar e semear por aí. E isso, olha, você com a enxada, vamos trabalhar, minha gente, e não vamos deixar para amanhã, não, vamos começar agora mesmo. E vamos construir de novo a sua igreja, pai. E vamos fazer de novo as nossas casas. Vamos trabalhar, gente! Animação, alegria! Vamos trabalhar! Vamos trabalhar, vamos, todo mundo! Que é isso, gente? Coroado não desapareceu, não. E vamos fazer uma coroada mais bonita do que nunca. Vamos, gente, estamos avançando! Thank you.
trabalhar.